Ah, é Twitch aqui, né? Painel de controle. Depois olha o Discord, olha. Pode ser, Beatriz, pode botar. É muito bom, né, velho? Caralho, olha essa perk. Não funciona a streak, não pode perder? Isso. Mas um streak, você tem que, pra contabilizar a vitória, tem que fugir no mínimo 3. Se morrer 2, já era, reseta. Aí, se você perder uma vez, reseta o contador, entendeu? Se você ganhar 10 partidas seguidas, vai perder uma, reseta e volta pro zero. Então, vontade tem que ter. É, se perder uma, bicho. Resetar e tal. Pô, eu e essa Aninha foi o último que feijei na partida. Achou porque de abrir baú e tirar a carga do gen interessante? Isso aí seria só interessante se precisasse tirar algum trigen, tá ligado? Mas em geral, se você tá perdendo tempo pra abrir baú pra botar na carga, você não é tão bom, porque tipo, seria compensava mais você estar tá agachado lá, sentado no gen fazendo gen, em vez de tirar, tipo, perder tempo abrindo o baú pra pegar a carga e depois botar no gen. Só de você fazer gen já é melhor, tá ligado? Agora, essa perk seria, é bom em casos situacionais, tipo, um trigen, tá ligado? Aí dá pra aplicar lá, entendeu? Mas é bem raro acontecer também. Bem raro não, né? Tipo, não acontece toda a partida. Então, acho melhor usar perks que você realmente precisa. Um exaustão, déjà vu já é bem melhor, DS, Unbreakable, Resiliência. Bom, pelo menos terminaram o gen lá. Puxei Chase e foi uma boa puxar Chase. Ela nem percebeu que eu fiz de proposta. Ela devia ter ido no gen, mas consegui chamar a atenção dela. É que eu fiquei vendido, né? Eu tive que levar um hit pra puxar essa Chase e ficar machucado contra o Spirit é meio merda. Nossa, o portão é na pariu, velho. Cara, acho que é melhor ela ir embora, velho. Eu vou morrer. Vai embora. Não. Eu vou morrer junto, viado.
Nossa, chega? Caralho. Que doideira. Ganha tempo aqui pra ela. A Anny ativa pra São Paulo e fica bom pra ela, ué. Pra mim fica bom. Quem que é o boneco, guys? A Trisvela. Caçadora? Sim. O Evo Hit não sabe que porra de killer é, velho? Não, não é caçadora não, mano. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. O Zedem ficou mal. Vai na palete da manhã aí, ô Zedem? Não. Vou jogar meu jogo, sai fora. No 7, velho. Take away, Zedem. Gonzaga, me ajuda na palete também? Hã? Vai nessa daí, velho. Não, vou jogar meu jogo, sai fora. Gonzaga, me ajuda. Ai. Cara, tu vai cair. Se tu não cair na palete, eu nunca mais vou te ajudar, véi. Ah, não dá, velho. Cara, não dá, velho. Pegou, pegou! Porra, pegou, filho da... Não dá, não vou te ajudar, velho. Ah, mano. Não dá, velho. Não, deu uma troll. Cara, não consegue cair uma vez na palete, velho. Me ajuda, cara. Eu caí no aberto pra você cegar com a lanterna. Por que você tem background, velho? Pra cegar, pra usar na palete, velho. Palette, mano, tu tem lanterna, velho. Não tem lanterna. Ah, você tá de Magic Kit, Gonzaga, pelo amor de Deus. Eu tenho delivery, esse é o pulo do gancho, tá só. Tranquilo. É. Pô, o Gonzaga veio de frente comigo e não me ajudou, cara. Puta que pariu. O pássaro da palette, ela vem e ela levanta ainda. Gonzaga tá troll, tá trollando. Ah, é o Vecna? É... Vecna passa pra lá? Então, deixa eu mandar. Desajuda, cara, desajuda urgente. Só tem perk e merda aí, velho. Tudo, relaxa. Tá dando um break o bug. Meu Deus. Galera, relaxa, eu tenho um plano, tá? Ok? Eu tenho um break pra um jogo. Tem que salvar o mundo. Me salva. Tudo, background muito claro. Ela vai levar dois. Safe. Me salva. Tá na frente do armário aqui. Segura no base. Não, não precisa, velho. Morri. Como não precisa? Agora vai morrer, velho. Meu Deus. Não, não morri não. Eu sou bom pra caralho, mano. Meu Deus do céu. Tá aqui, você cafas. Meu Deus. Armário, tudo bacana. Deve ter um feno. Tá, virou uma partida, guys. Virou uma partida. Eu tô com você. Ela errou. Ela foi recarregar, não? Eu tenho DS e ela não vai me pegar, não. Eu não sei qual você. Tô subindo 7, subindo 7. Eu subi o mapa. 7 já. Tô indo pra 6, tô no 6. Tô no 6. Mano, 4 Unbreakable é muito forte, velho. Olha essa porra. Meu Deus do céu. Parece que tá totalmente no contrário, desde o início. Bacana. Eu, mano, eu tô tentando subir dela, velho. Tô voltando, tô descendo o mapa. Vem por aqui, Capas. Eu morri do gol da Envy. É, quer dizer, só eu sou a Envy, né? Vocês são troll. Ué, você tá falando que o Claudinho é da Envy, você tá maluco. Ué, cadê o nome? Claudinho. Tá no coração, tá no coração. É verdade, realmente, Claudinho é a Envy. Estátua, gente, amor no coração. Quem que é essa música? Não sei, mas deixa ele cantar. Deixa eu ajudar o Gonzaga, eu ajudo o Gonzaga, sai. Tá, vamos ajudar mais dois. Bora, então, bacana. Não, Fel, deixa só bacana, eu. Bacana, a Hunter está na check, tá? Valeu, Daga. Givô não, tá contigo. Mind game da Hunter, da caçadora. Ela tá carregando no armário, bacana. Você dropou a check já? Você dropou a check? Sim. Ela tem os machados agora. Eu preciso de ajuda, velho. Não sei se eu tô uma descansadinha, tipo uns 15 minutinhos, sei lá. Ué, mano. Ó, tá na check, Gonzaga. Saúde é importante também, ô Cafuda. Será, mano? Tomar cuidado com isso aí, porra. Vou tomar um banho
É, mano, vai lá, toma um banho, dá um descansado. Nossa, eu tô aqui do lado da check aqui, pode fora. Tô nessa palete da filler aqui. Você cai no aberto, cara, pode salvar. Eu caí na palete. Deu pra chegar. Chegou? Eu tô no... Ela tem light... Ah, vai se... Não, light não. Só... Não. Eu desço. Eu tô aqui em cima, que é maneiro, precisa de ajuda. Dentro, dentro. Compra o que você achar que você vai se divertir mais, Bruno. Meu conselho, velho. Zoro. Tô na main, tá? Tô dois. Gen. Dá a calça, ela descer. Foi no Gonzaga. Tô forçando o 9. Eu... 9? Tá. Tá. Eu preciso de reset que depois do décimo Gonzaga. Dois, tô dois, tô dois. Beleza, Luan, pode crer. Vou dar pra mim esperar toda essa, bacana. Vou usar. Falta muito? Não, vai acabar daqui a pouco. Até vou dar uma olhada. Tá, todo mundo. O Gonzaga foi de F, eu tô no 2, tá? Deve me pegar antes de eu chegar na pallet e acabar o 10. Paga o teu já. Fala, fala que eu não consigo ser. I'm a needle, I can't do this.